Este é o Tapa na Mão Invisível, podcast destinado àqueles que querem ouvir ideias que abalam sociedades e que não são ditas na mídia tradicional. Bem-vindo, Paulo Fux. Tudo certo, Júlio? Tudo maravilha aí contigo? Tudo certinho. Hoje vamos falar aí do meu autor predileto, com um cara que ele fez há muito tempo atrás, aí meio liberal, já ouviu as músicas da Good Intentions, acho que foi o lançamento. Quem é o nosso convidado de hoje, Júlio? Seja muito bem-vindo o João Nogueira, mais conhecido nas internets como o Rasta. Pergunte ao Rasta. Seja muito bem-vindo. Poxa, muito obrigado. Fico muito feliz. Valeu por ter aceitado o nosso convite. Valeu por ter se conectado conosco nessa tarde fria, que eu imagino que esteja aí para ti, né? Tu estás falando dos Estados Unidos. Sim, tá menos 9. -9? Ei. Não, gasta energia para gelar cerveja, então. Não, zero. Mas é uma pedra rápido também. Antes de entrar na nossa pauta, vamos para os nossos recadinhos únicos iniciais, Fux? Vamos lá. Então, pessoal, para quem quiser fazer seu imposto de renda, está chegando a hora da mordida do leão. Então, fica a dica aí para o pessoal. Consulte a DBI, eles fazem imposto de renda também, além de abrir empresa, enfim, além de ajudar na contabilidade do seu negócio. Imposto de renda é algo que eles manjam, que eles estão tocando direto, e agora, logo mais, vai ter que todo mundo aí fazer sua contribuição nada voluntária para esse sistema maravilhoso que é o sistema político brasileiro. Mas é isso, né? Ninguém quer ser preso. Exato, tem que fazer, cara. Tem que fazer o negócio, não tem muito o que fazer. Os homens ali são mais fortes que a gente. Tem que entrega. Mas fala com a DBI para fazer certinho, né? Não vai cometer um erro. Porque senão toma uma multa, depois a coisa piora. E talvez você está declarando demais, está pagando demais, talvez por algum erro de digitação. Então é bom, é interessante contratar um contador para fazer o imposto de renda de pessoa física. E bom, sobre o episódio, eu achei bem interessante, muito interessante, porque eu sou um fãzaço de Tolkien. O meu comentário que eu queria só fazer, Júlia, é para aquelas pessoas que não são muito ligadas à mitologia, a, tipo, a questão da própria religião e as analogias contidas dentro da obra do Tolkien. Mas, tipo, tu não tem como olhar para a sociedade ocidental sem olhar para as obras que compõem o imaginário coletivo dessa sociedade, né? Então, tipo, o Brad Berzer, que é o autor do livro que o Rasta indica, que é o... enfim, tá no show notes lá. Santificador em Tolkien. Isso. Brad Berzer é professor na Liberty Classroom. Quem quiser conhecer, tem um cupom lá no nosso site da Liberty Classroom. Mas, enfim, ele tem um curso dentro da Liberty Classroom que é justamente mitologia e a sociedade ocidental. E ele vai toda a explicação de como os fenômenos mitológicos são ligados desde a época dos gregos, passando pelo cristianismo, e como isso tudo meio que cola o nosso imaginário coletivo, que dá a base para a nossa sociedade atual, né? Porque, por exemplo, desde o conceito de propriedade privada, como a gente enxerga, ele é baseado numa tradição, ele não é algo que existe no vácuo. Então, goste ou não você de religião e de mitologia, isso tudo compõe parte do cálculo. Então, é interessante estudar, na minha visão, como a pessoa agnóstica que sou. O que tu acha, Júlio? Exato. E o Rasta é um cara que é surpreendente, assim, né? A quantidade de informação que ele tem. Ele não é um teólogo, né? Ele é músico, ele é... O cara, a gente até não falou no episódio, mas a banda que ele faz parte é a banda do filho do John Lennon com a Yoko Ono. E o cara é tecladista. Eu não sabia. É filho do John Lennon com a Yoko Ono. E ele é tecladista dele. A história, inclusive, do jeito que ele foi contratado é bem interessante. Tá lá no Instagram dele. O cara é uma mosca branca, assim. É muito difícil achar uma pessoa igual o Rasta. Verdade. E tem um conhecimento absurdo, de uma fala fácil de entender. E aquele sotaque bacana de Recife, que é muito bacana. Tivemos agora há pouco um episódio com uma cearense, que aquele sotaque é muito bom de ouvir também. Agora um sotaque recifense. Muito bem. Júlio, temos que falar rapidamente da nossa troca do Telegram para o Discord. O que está rolando aí?
Exato, os nossos apoios lá no nosso apoia-se, apoia.se/tapadamãoinvisível, entre lá e você vai participar dos nossos grupos no Discord, o grupo mais livre da internet agora, não está mais no Telegram, está no Discord. No Telegram seguimos com o nosso canal livre lá, ele é livre para qualquer pessoa, que a gente divulga os nossos episódios e as nossas novidades, está tudo lá no Telegram, o link está no nosso site, lá na capa do nosso site. Mas as recompensas agora do Apoia-se está no Discord, um negócio muito bacana que eu não conhecia e estou curtindo demais. Estão os nossos apoiadores tudo migrando, ou quando esse episódio for ao ar já estarão todos migrados para dentro do Discord. E vamos lá, vai ficar muito mais fácil porque, Fux, abrindo nosso coração aqui, dizendo o porquê da mudança, né, que eu acho que é interessante deixar o registro. Nós estamos com muitos apoiadores e a quantidade de mensagens ocorrendo por dia era muito grande. Tem pessoas que não conseguem acompanhar e perdem coisas que eram importantes para elas. Então, como o Discord consegue agrupar mensagens por temas, as pessoas conseguem olhar, acompanhar somente os temas que lhe interessam, né? Então, ficou muito mais fácil, o nosso produto ficou melhor para o nosso cliente. Então, quem absorve o nosso produto ali vai ficar... Quem quiser ler tudo, como era no Telegram. Quem quiser somente o que lhe interessa ali, vai direto nos seus canais. E tem muito conteúdo, né? Eu aprendo demais com aquele grupo ali dos apoiadores do Tapa, porque é uma nata intelectual, o pessoal gosta de estudar, tá sempre dando referência, artigo, livros, enfim. Isso é uma coisa muito legal, a gente vai ter um dia, Júlio, falar sobre isso, né, a jornada que o Tapa nos provoca, né, que a gente faz por causa dos nossos apoiadores, por causa do conteúdo, quanto a gente tem incentivo para estudar, né, é muito legal isso. As dicas de pessoas de sucesso que falam que a principal dica, uma das principais dicas é te cerque de pessoas melhores que tu mesmo, né? Isso no grupo do Telegram eu tô cercado de pessoas que são melhores do que eu. Putz, é um pessoal muito bom que tem ali dentro. Então esse é o motivo de entrar no nosso apoio, se apoia.se/tapadamãoinvisível, entre lá e se cerque dessas pessoas também e com a gente também. A gente também é legalzinho. E os recados estão longos, então, para voltar para o nosso episódio, se for comprar livros, entre pelos nossos links das show notes, nossos canais do WhatsApp e do Telegram estão no nosso site, todas as nossas redes sociais, a gente está em todas, tem o nosso canal no YouTube, né? Então vá lá para fazer comentários. Logo mais vai ter, então, o Clube de Estudos do Tapa. Vire nosso apoiador e você vai ter a referência mais fácil por onde acompanhar o nosso novo projeto. E, por fim, né, Júlio, cadastre o Tapa no seu aplicativo para receber novos episódios. Vamos lá? Vamos voltar para o episódio, tem bastante conteúdo legal. Vamos apresentar, então, primeiramente, né? Quem é o nosso convidado? Quem é o nosso rapaz? Quem está nos vendo pelo YouTube está com uma cartola, que é a marca característica dele, pelo menos de quando eu conheci ele estava com uma cartola. João Nogueira, o Rasta. Ele é músico tecladista da banda. Vamos lá, agora eu vou falar o nome da banda. The Claypool Lennon Delirium. Acertei? Exatamente. E integrante dos acadêmicos de Milton Friedman. Acho que primeiro, antes de falar do nosso tema, o pessoal que viu o banner desse episódio sabe que o tema hoje é sobre Tolkien. Mas vamos apresentar o rapaz aqui primeiro, né? João, tu és brasileiro, mas mora bastante tempo aí nos Estados Unidos? Sim, eu moro aqui há 10 anos, né? Eu sou natural de Recife, Pernambuco, e eu me mudei para cá em 2010. Eu vim fazer faculdade, né? Eu estudei música na Berklee College of Music, em Boston, e depois disso, quando eu me formei em 2012, eu me mudei para Nova York, mais precisamente para o Brooklyn, né? E fiquei morando no Brooklyn até o início dessa pandemia, quando eu vim para as montanhas. Hoje eu fico aqui nas montanhas e parece que eu vivi aqui a minha vida inteira, né? Tu tem um ar, assim, de que quem mora na montanha, assim, um jeitão todo, parece que tu... Eu sempre vinha à montanha. Desde 2014 que eu conheci o pessoal que eu conheço aqui, de quem eu alugo o meu quarto e a minha casa de verão. E aí eu sempre vinha para passar o Natal, para passar Ano Novo, eu vinha na Páscoa, eu vinha no meu aniversário. Tipo, eu sempre dava dando uma desculpa para vir para a montanha, porque eu gostava muito. Né? Eu gosto de ficar aqui, não sei se dá para ver, mas ali tem um lago. É que tem uma floresta e tem um lago ali. Então, eu sempre vinha pra cá, e quando bateu a pandemia, velho, eu disse, sabe de uma coisa, eu não sou doido de ficar aqui em Nova York, ficar em Mordor, né, tipo, o cara pedir pra no meio da Guerra do Anel ficar em Mordor, aí eu disse, não, sabe de uma coisa, eu vou pra montanha, e terminei, tipo, dando um jeito de ficar aqui indefinidamente, eu não pretendo voltar, não, pra cidade. A gente tava comentando disso antes, né, sobre Nova York.
E eu ouço muito os podcasts americanos, eu ouço o Michael Malas, o Dave Smith, que eram pessoas que eram, eles são de Nova York, viveram de Nova York, e eles estavam comentando como a cidade foi destruída na pandemia, né, os negócios, tudo, por causa, claro, das, muito da, uma coisa é a pandemia, outra é como o governo agiu com a pandemia, e ali em Nova York teve muito a ver. Conta pra nós um pouquinho como é que foi a tua experiência, então, de um cara que tava em Nova York quando começou o bicho a pegar. Cara, é o seguinte, eu sempre fui um cara meio paranoico com esse negócio de... É, você vai achar engraçado, mas é apocalipse zumbi. Eu sempre tive um pouco de paranoia com isso. E aí, eu sempre tive na minha cabeça, olha, qualquer coisa que acontecer, qualquer pandemia, qualquer ameaça dessa assim, eu não vou ser o idiota que vou ficar aqui muito tempo. Assim que eu notar alguma coisa no início, né, eu vazo daqui. E foi exatamente isso que aconteceu. Começou o papo de coronavírus, eu comecei a ver na internet, né, que estava acontecendo em Wuhan, aí já começou a pesar na Itália. Quando pesou na Itália, e que eu estava andando na rua em Nova York, ainda sem máscara, ainda assim, né, tipo, isso foi no dia, eu ainda lembro, no dia 10 de março, eu estava andando no Lower East Side, e eu notei as farmácias cheias de gente, sem eu disse, bom, esse negócio de coronavírus talvez seja bom eu comprar uma mascarazinha, né? Fazer que nem o japonesinho que anda assim. Aí eu fui tentar comprar uma máscara, já não tinha luva, já não tinha, tipo, o meu roommate chegou em casa com um potão de álcool em gel, assim, aí eu disse, olha, esse é o sinal, não fica aqui não. Aí eu já liguei pra... É, a minha amiga aqui das montanhas, que é a Bárbara, né? É a bruxa das montanhas com quem eu moro. E eu disse, Bárbara, eu vou me refugiar aí um tempo. E aí ela disse, não, venha, que maravilha, passa que ela... Aí eu vim. E aí eu vim, tipo, vi que ela necessitava de algumas coisas também, né? Tipo, as taxas de... Os impostos da propriedade aqui dela são muito altos todo ano, né? E aí eu cheguei a um arranjo com ela e disse, olha, por que tu não deixa eu tomar conta disso aqui? E eu moro no verão na casa do lago, né, que ela ficava alugando a casa para pagar imposto. E no inverno eu fico aqui, porque não dá para ficar no lago no inverno, porque a água vem do lago, o lago congela, né? Tipo, aí estoura cano, tá, não sei o que. A gente tem que desligar toda a tubulação quando chega o inverno e tal. Então, tipo, assim que eu vi os primeiros detalhes da pandemia surgindo, eu disse, olha, eu vou embora mesmo. Eu fui o primeiro dos meus amigos a vazar, e todos eles disseram, caralho, foi meio que mãe de Ná, assim, não, mas não foi mãe de Ná. Eu já vi o negócio, ele veio da China, aí mete ONU no meio, mete Organização Mundial de Saúde, não, velho, essa galera tá há um tempo do caralho só querendo ver qual é o tamanho da influência que eles conseguem ter na vida das pessoas. Eu não vou ficar aqui para descobrir qual que é. Uma boa lógica. A Mutual está se tornando o maior hub de investimentos em crédito do Brasil. Agora, além de financiar pessoas, você poderá diversificar seus investimentos financiando empresas, energia solar, empreendimentos imobiliários e até equipamentos eletrônicos. Entre pelo link do Tapa para nos ajudar a medir o tráfego enviado para os parceiros. Conheça mais em tapadomainvisivel.com.br/mutual. Tu falaste sobre esse cenário bucólico, tu descreveu um pouco aí. A pessoa, a gente recebeu várias indicações para te chamar para uma entrevista, né? Uma das pessoas que te indicou foi o Alex Catarino, que a gente tem um episódio com ele aqui. E ele falou, entrevista o Rasta. Aí tá. Eu, quando fiz o episódio com ele aqui, eu falei sobre aquele ambiente bucólico que é Mecosta. Não sei se chegou a conhecer. Mas é muito semelhante ao que tu descreveste da região que tu estás aí. Essa parte bucólica dos Estados Unidos é muito legal, cara. É muito legal. É uma coisa assim, eu te invejo bastante, por uma inveja boa, assim, por onde tu estás agora. Claro. Assim. Espero que tu estejas bem aí, que é um sonho de consumo. Sim, é uma coisa engraçada, cara, porque existe uma certa coisa de viver aqui que me faz sentir como se eu sempre tivesse, tá, como se eu sempre tivesse vivido aqui. Tá entendendo? E quando eu saio daqui, eu não gosto.
assim, eu não sou um grande viajante do pântano, vamos dizer assim, né? Eu sempre brinco com as pessoas no Pergunta ao Racha, que eu digo, a viagem mais longa que eu já fiz foi para o mercado de peixinhos comprar coisa. O mercado de peixinhos é um mercado público que tem num bairro chamado Peixinhos, lá perto de Olinda, em Recife. Digo, foi pro mercado de peixinho comprar coentro e estava fechado. Mas, pô, eu viajo muito por causa das turnês, às vezes tenho que viajar por outros motivos, eu vou pro Brasil e tal. Eu não gosto de aeroporto, eu não gosto de segurança de aeroporto, né? É muito governo, fico me lembrando o tempo inteiro que o governo tá ali, né? Tira o sapato, não sei o que lá. Então, tipo, eu não gosto muito de viajar. E agora que eu tô aqui, muita gente dizia, cara, tu tá acostumado a ir na montanha no final de semana e tal, tu vai enjoar. E, cara, não enjoo. E eu simplesmente não consigo me enjoar disso aqui. Chega o verão, eu já começo a preparar a minha horta, né? Já começo a plantar os meus tomates e tal. Então, eu realmente gosto disso aqui. Veja, eu nunca tive problema em morar no Brooklyn. Nunca tive problema em morar no Brooklyn. Eu gostava da agitação de Nova York, gostava do negócio todo, mas essa mudança parece que me deixou melhor. E isso tem tudo a ver com o nosso autor que a gente vai falar hoje, né? Porque Exato. Isso que tu descreveu aí tem muito a ver com a infância que ele relata, né? Que a infância que ele Sim. teve lá na West Midlands, né? Que tem Sim. tudo a ver com o termo que ele utilizou para as obras depois, né? Midlands. É, provavelmente, né? Ele utilizou o Middle Earth. Sim. O Tolkien tem essa. A pegada dele é a pegada do distributivo, né? Distributivismo, como é que eu falo? Eu acho que em português é distributivismo. Do Chesterton? Do Chesterton? Sim. É. A pegada do Tolkien é bem essa pegada do distributivismo. O distributivismo, ele é uma ideia baseada na doutrina social da igreja, certo? De como o homem deve viver, né? De maneira que não seja ideológica, de certa forma, né? Então, existem várias maneiras de pensar se o distributivismo, né? Mas a ideia é que tenha o direito de propriedade, tenha a liberdade de mercado, tenha aquele negócio, mas que as coisas não sejam muito grandes. Porque quando as coisas começam a ficar muito grandes, aí os poderes começam a ficar muito grandes e a coisa termina degringolando naquela... Uma tirania independe se ela é uma tirania estatal ou se ela é uma tirania de companhias privadas. A gente está vendo isso no mundo hoje, né? Só para corrigir o meu erro, é distributismo. Ah, distributivo. Então, distributivo. Então falei certo. Então falei certo. Distributivo. Distributism. É assim que eu falo em inglês. E quando eu vou falar, eu sempre tenho essa. Mas não tem nada a ver com distributivismo de Bolsa Família, assim. Né? Só não tem nada a ver com isso. Basicamente, a doutrina social da igreja ela reconhece a função do mercado, né? Ela não nega que o mercado é a melhor maneira de você alocar os recursos e tudo mais, mas ela tem um problema com o liberalismo como ideologia, né? O liberalismo como ideologia, ele é incompatível com a igreja. Então, a ideia do distributismo em Tolkien, ela se mostra no condado. O condado é o tipo de sociedade que mais se aproximaria de uma descrição mitológica do que seria o distributismo. Você tem diversas famílias, que são os hobbits têm diversas famílias, como os Baggins, como os Proudfoots, Hornblowers, os Tooks, do qual fazem parte o Peregrine Took, né? Tem os Brandybucks, do qual o Merry Adoc faz parte, tem os Gamgees, que é o Samwise e o pai dele, né? Então tem Brace Girdles, tem diversas famílias morando em pequenas regiões que fazem parte do condado, né? E o condado, ele tem uma autoridade, que é o Thane, né? Que ele é tipo um prefeito do negócio, mas ele não tem quase poder nenhum. Tem uma polícia no condado, mas a polícia do condado, ela cuida de coisas simples assim, tipo, ah, fugiu uma vaca aqui. De quem é a vaca? Tá entendendo? É realmente... Uma coisa. E os hobbits, eles são dados ao quê? Eles gostam de coisas que crescem, né? Tipo, a paixão deles são coisas que crescem. Então, eles gostam de plantar, né? De ter jardins, de ter esse tipo de coisa. E eles não se interessam muito pelas grandes
máquinas do mundo, por esse tipo de coisa, né? Então, essa é a ideia do Tolkien. Não é estranho ele se intitular, às vezes, como hobbits, né? Tipo, nós hobbits, em algumas cartas dele, tipo, tem referência a isso. Ah, tá. Mas tu não concorda que eles são propositalmente alienados? Eles são um pouco alienados, né? Mas sempre, aí é que tá, existe dentro dos hobbits, principalmente na família Stook, né? Dos quais tanto o Bilbo quanto o Frodo descendem, né? Porque o Bilbo, ele é filho da Belladonna Took com o Bungle Baggins. E os Took, eles já são dados mais às aventuras e tudo mais. Então, sim, existe uma certa alienação em relação ao que está acontecendo no mundo e fora, né? Tipo, keep your nose out of trouble and no trouble will come to you. Não vai mexendo nos problemas que tu não conhece e tu não vai contrair problema para ti. O condado, a região do condado, ela está protegida pelo reino, né? Tanto pelo reino de Gondor, como foi protegido pelo antigo reino de Arnor, né? Que ficava ali na região. Então, eles são uma zona meio que independente, mas dentro de uma ordem, de uma monarquia humana, né? No caso, Gondor é o centro, né? É como se fosse uma espécie de sacro império romano. Eu li, perdi a conta, acho que eu devo ter lido umas 5 vezes o Senhor dos Anéis. Eu sou fãzaço do Tolkien, li todas as obras. Eu não li o Contos Inacabados dele. E sempre, tipo, os hobbits, eles têm aquela pureza, né, de justamente não ter sido maculado pelas coisas ruins do mundo. Mas, ao mesmo tempo, a inocência deles, tronco agora, que se dá justamente porque eles têm essa proteção externa que tá fora do controle deles, que eles, na verdade, eles são privilegiados na defesa, que não tem um orc entrando dentro do condado, mas não é porque eles se prepararam para isso, é porque tem outra pessoa combatendo o orc, né? E daí consegue manter nesse... Eles já se envolveram em guerras no passado, né? Teve as Goblin Wars, onde o Bolroar Took, né? Ele, no Hobbit, o Tolkien explica isso, né? Ele até arrancou a cabeça de um Goblin com um tacape. E aí ele diz que ali a guerra foi resolvida e também o jogo do golfe inventado ao mesmo tempo, né? Mas o... Sim, eles têm essa coisa, mas sempre, né, de tempos em tempos, você vai ter algum hobbit que se destaca e que vai confrontar as origens dessa ordem, né? Então isso acontece tanto com o Bolroar Took nas Goblin Wars, como isso vai acontecer com o Bilbo quando ele sai para ajudar os anões. Aí é que ele começa a entender o tamanho do mundo e o que é o condado em relação a isso. E isso faz com que ele queira proteger o condado mais ainda, né? Outra coisa é... A mesma coisa acontece com o Frodo. O Frodo sai e aí ele é confrontado com a realidade de que as terras dele são mantidas salvas por pessoas como Aragorn, pelos Rangers do Norte, né? Então, tem isso. E quando eles voltam da expedição deles no Senhor dos Anéis, eles encontram o condado tomado, né? Foi tomado por Saruman. E tem aquele grande episódio, o expurgo do condado, que tipo não ficou nos filmes nem nada. E ali os hobbits têm que lutar, né? Mas aí eles lutam, o Frodo é uma liderança nesse momento, e ele termina se tornando o Thane do Shire, né? E ele fica lá como essa espécie de prefeito do condado, e também mandando muito pouco. Então, assim, eles chegam a ter que lutar em determinado ponto, mas a natureza deles é essa de keep to themselves, se esconder. Eles são bem furtivos, né? É justamente por isso que eles são excelentes ladinos, né? Pra quem joga RPG. Sempre escolhi a Hobbit. Ah, nerd total, cara. Vai lá, gente. Entramos, já mergulhamos no assunto, assim, demos de cabeça, fechamos o nariz e fomos. Mas vamos um pouquinho antes falar do autor, né? Falar do cara que escreveu tudo isso. O Tolkien, claro, tu já falou lá no início que ele utilizou a doutrina social da igreja para formular o condado, então ele é um católico, né? Ele é um católico convertido muito novo ali, né? O que que tu acha que é a interferência do Tolkien jovem
para essa história toda e para todos os universos que ele criou. E como é que o Tolkien conseguiu... Isso, essa é a pergunta que eu fiz pro Paulo Cruz no episódio que a gente fez sobre C.S. Lewis, o episódio 112. Como é que o C.S. Lewis e o Tolkien conseguiram fazer tudo isso sem usar nenhuma droga, a que se saiba? Na verdade, eu acho que se eles tivessem usado droga, teria ficado muito ruim, né? teria ficado muito ruim, porque ia ter ficado muito scattered, né? Muito dentro do psicodélico e tal, e aí ia perder o grande fundo de verdade que tem na coisa. Mas isso aí, tipo, são os woulds and shoulds, né? O subjuntivo, né? Que eu tento evitar usar. Inclusive, quando as pessoas me fazem perguntas do tipo, ah, e se usassem as águias, né? Eu acho que existe uma certa necessidade em Tolkien, né? Na maneira com que ele escreve. Falando sobre a infância dele, o Tolkien perdeu os pais muito cedo, né? Então ele foi criado por um padre. E aí foi essa foi a salvação dele. Ele foi muito grato sempre a isso. E começou essa relação dele com o catolicismo desde muito novo, desde criança realmente. Então, ao mesmo tempo, o Tolkien era um fascinado, né? Era um homem fascinado pelos épicos, em especial os épicos da cultura germânica e da cultura saxônica, né? Então, pô, aqueles poemas islandeses, né? A Edda e a saga Volsunga, tudo isso teve grande influência nele, e especialmente Beowulf, né? Essas são as sagas vikings, aquelas? Sim, são sagas vikings. Esses três, eu diria, né? Volsung, Edda e o Beowulf tiveram um grande impacto no Tolkien. E aí, o que é que o Tolkien fez? Em vez de adotar aquela postura puritana, né? Tipo, ah, isso aqui é pagão, né? Isso aqui não pode, isso aqui é o capiroto, né? Ele entendeu, ele era um medievalista também, né? Ele entendeu que a alma do homem europeu medieval, ela se dava por como essa bravura, essa coisa que você encontra nessas sagas, foi incorporada ao mito fundador cristão, e foi isso que deu à luz à Europa, né? A Europa eram diversos povos bárbaros lutando uns contra os outros, e o cristianismo conseguiu pegar esse espírito guerreiro e juntar numa certa unidade, né, universal da condição humana, né? Essa, para mim, é a grande influência do Tolkien, né? A grande verdade na obra do Tolkien. Então, quando você vai ver ele pegar esses elementos, né, esses elementos da cultura... Ele não gostava nem de dizer cultura nórdica, né, que para ele era cultura germânica mesmo. Ele pegar esses elementos e santificá-los, de certa forma, né? Tipo, colocá-los, lê-los da perspectiva do cordeiro, né? Dentro do catolicismo se fala muito sobre você ler o Velho Testamento, por exemplo, sobre o olhar do cordeiro que está anunciado lá no livro de Revelações. Então, o Tolkien busca, através do cristianismo, trazer essa verdade, as verdades que existem pontuais e separadas e às vezes difusas no paganismo. Você já deve ter ouvido falar na nossa apoiadora desde o episódio 4, a CapTable. Essa fintech nasceu para propiciar investimentos em startups para todos. Mais de 10 projetos já foram lançados com sucesso, com apoio de mais de 2 mil investidores engajados, tornando assim a CapTable um ecossistema de encontro entre recursos e inovação. Muito mais do que só um investimento, investir via CapTable é a oportunidade de estar em contato com startups inovadoras e ter ganhos além de financeiros. Para conhecer mais sobre essa baita empresa, veja no nosso site uma entrevista com um dos sócios dela. Acesse tapadamaoinvisivel.com.br/cap. Vocês dois aí têm uma ligação mais forte com o catolicismo e com essa ideia, enfim, que liga ao Tolkien. Eu sou um agnóstico, eu encaro a obra do Tolkien por olhos menos religiosos, digamos. Mas, ao mesmo tempo, que eu vejo valor nisso, nessa visão de vocês, eu queria, tipo, justamente para aquela pessoa que não é dessa área, que não tem essa visão, por que é importante esses significados? Por que são importantes?
como é que eu posso responder isso sem apelar à autoridade, né? O cara tá de cartola, ele tem autoridade. Veja, se o cristianismo não faz, você não enxerga ele como uma verdade, né? No caso, se você é agnóstico, você enxerga ele como uma dúvida, né? No máximo, o palpite mais educado seria uma dúvida, né? Você vai olhar para o negócio, talvez, de um ponto de vista utilitário. Veja o bem que isso aqui trouxe, né? Veja a utilidade disso aqui na sociedade, né? De você ter uma bravura servindo a algo que não seja o mero tribalismo. Porque esse é o grande problema. Se você não enxerga o problema do paganismo na questão da salvação da sua alma, ele é um problema, sem dúvida, na questão social. Na questão da emergência do Estado-nação, ela é incompatível com o paganismo. Inclusive, os Estados-nação que usaram do paganismo, que exacerbaram esse paganismo, como os fascistas fizeram, né, com os etruscos, o fascio e toda essa coisa, e os alemães fizeram, né, com o nazismo, isso aí a gente já viu a merda que dá, né? Tribos brigam. Então, é isso que elas fazem. Então, você ter uma universalidade, né, da condição humana, ela é essencial para que você possa ter uma convivência entre vizinhos, né? Para que você consiga enxergar algo em comum que não seja a sua mera identidade tribal, né? Hoje a gente está voltando ao tribalismo, né? Eu diria que, de certa forma, o modernismo ele enfraqueceu muito o poder, e com o poder eu não quero dizer o poder político, né? Eu digo a influência, né, que a igreja tinha na mentalidade das pessoas, e ficou um vácuo, né? Ficou um vácuo de ateísmo, ficou um vácuo de materialismo, ficou tipo todo esse tipo de coisa. E, obviamente, o homem vai tentar preencher esse vácuo, né? Primeiro tentou preencher com essas utopias, né, gnósticas do século XX, né, ou essas utopias modernas que o Tolkien combateu fortemente, né, com a ideia de Mordor, é isso, né, a ideia de Saruman, o mago pervertido de Isengard, é isso também. Mas o pós-modernismo trouxe de volta, né, essa, não, a gente perdeu muito o transcendente, a gente perdeu muito essa relação com a transcendência. E aí ele trouxe de volta isso de uma maneira... uma maneira tacanha, uma maneira que eu chamo, né, raparigagem espiritual, que é pela forma do paganismo. E isso aí termina gerando tribalismo novamente, né? Tipo, você tem o tribalismo das raças, você tem o tribalismo das seitas, você tem tipo diversas coisas, diversas formas de tribalismo dividindo a sociedade hoje em dia. É interessante isso, porque a mensagem católica realmente é uma mensagem universalista, né, de salvação. É tipo, o ser humano, sim, pode ser só... E é bem, acho que a explicação foi muito boa. Eu estava pensando aqui uma analogia dentro do próprio Tolkien, né, que eu vi comentando, inclusive eu recomendo, vou botar no show notes, as duas lives tuas com o Rodrigo Marinho, falando sobre Tolkien, que eu vi para me preparar para o episódio. E lá, eu não sei, acho que foi um de vocês dois comenta a própria figura do Sauron, né? Ele vai de um ser originalmente, um ser de luz, um ser, um semideus, né? E ele vai... Conforme vai progredindo a história, né, daí pega desde o Silmarillion até o fim do Senhor dos Anéis, ele vai se tornando cada vez mais terreno, né, cada vez mais preso a, tipo, não só o anel, mas preso à existência. À existência física. Isso aí é uma boa analogia, eu acredito, justamente para essa levar para o paganismo, levar para essa experiência puramente humana, nada mais é verdade. Seria isso? Exato. No caso... Eu não diria nem que o Sauron ele cai para o paganismo, ele cai para a gnose realmente, né? Tipo, o conceito de gnose é o que mais se aplica, embora seja um conceito meio difuso, né? Porque tem várias coisas que são gnose, não existe uma doutrina gnóstica, né? Mas explica ela, por favor. Veja, para resumir, né? Resumir de certa forma, o que se chama gnosticismo é uma espécie de sincretismo que aconteceu no mundo helênico, né? Então, você tinha, ao mesmo tempo que o cristianismo estava se desenvolvendo, você tinha essas influências de diversas crenças que vieram do Antigo Egito, crenças que certos setores do judaísmo trouxeram para
a Grécia, né? Então, mas basicamente, qual que é a heresia que mais personifica o gnosticismo? Talvez seja a heresia dos cátaros, né? Que é uma heresia que nega o sétimo dia da criação, que é quando Deus vê que é bom, né? E ele descansa, porque ele sabe que a criação dele é boa. Basicamente, o gnosticismo enxerga na criação, ela é um erro, ela é maléfica, ela é má em si, né? Então, existiu por muito tempo, né, a ideia de que o Deus que criou o mundo físico, ele era um Deus falso, né, um demiurgo, né, e que o verdadeiro Deus de luz se esconde por trás de si e os ensinamentos dele estão escondidos, né, em doutrinas secretas. E aí tem todo esse negócio dessas sociedades secretas e tudo mais. Mas basicamente o que a gente precisa pegar para entender o negócio de Sauron é que o gnosticismo aparece nele na forma do desespero. O desespero de você olhar para o mundo, né, e você enxergar ele como mal e você, tipo, tem que colocar ordem aqui. Tem que colocar ordem nessa bagaça. E você vai ser a pessoa a colocar a ordem naquela bagaça. Sauron, ele é originalmente, né, o que se chama é Maia, certo? Você tem na cosmogonia, né, do Tolkien, você tem os Valar, que são espécies de deuses ou anjos, e você tem os Maia, que são seres que servem eles, que também são imortais, que são como se fossem arcanjos, né? Então, o Sauron, ele era um Maia que servia o Valar Aule, que é o Valar construtor. Ele seria mais ou menos o equivalente a Hefesto, o Vulcano, né, na mitologia grega. Ele era o deus das coisas terrenas, né, um grande artesão, um grande fabricador de objetos. Ele é o criador da raça dos anões, inclusive, né? Então, Sauron servia a ele, né? E outro Maia que servia a ele era Curunir, que ficou conhecido como Saruman. Os dois serviam Aule no início. E os dois terminaram se pervertendo, né? A queda de Saruman acontece, né? Tipo, ele é narrada por Gandalf no Concílio de Elrond, né? Quando estão lá debatendo o que é que vão fazer com o Anel e tudo mais. E ele fala como foi o encontro dele com Saruman. Ele foi a Saruman buscando informação, buscando conselho, e ele chegou lá e encontrou o Saruman colorido, né, com o hobby dele cheio de outras cores, e aí ele diz para o Gandalf, olha, o tempo dos homens acabou, eles não vão conseguir dar jeito nisso aqui, os elfos também não vão conseguir dar jeito nisso aqui, então a gente vai ter que ajeitar isso aqui, né? Ou seja, ele não confia na própria criação, né, na criação divina, ele acha que ela não tem como estabelecer ordem, e aí ele diz, então nós precisamos ordená-la. Mas para isso, nós precisamos de poder. Poder para ordenar as coisas de acordo com a nossa sabedoria, que é maior que a dele, né? Então, tipo, eu estou resumindo mais ou menos. Então, isso é o gnosticismo fortíssimo, né? Tipo, o comunismo tem isso, o nazismo tem isso, né? Essa ideia de, tipo, vamos consertar o mundo e estabelecer um paraíso na Terra. E o Anel de Sauron, né, ele é gnosticismo dos bravos, assim, porque ele tem justamente o poder de estender, né, a existência temporal. Esse é outro gnosticismo dos bravos. Então, o Reich de mil anos, né, essa ideia, né, de estender o tempo, uma eternidade no tempo, que não faz sentido nenhum, né? Uma eternidade no tempo, ela é autocontraditória, né? É muito interessante que a corrupção do Saruman, e pra quem não lembra, o Saruman é o mago branco, né, o original, que depois, que nem o Rasta falou, ele esconde. Mas, tipo, a corrupção do Saruman, ela acontece justamente quando ele entra em contato com as Palantirs, né, quando ele descobre a Palantir, que são as pedras videntes que eles conseguem enxergar tudo na Terra-média, se eu não me engano, né. E essa uma Palantir tá com o Sauron, e daí o Saruman descobre e entra em contato com o Sauron. É a partir desse conhecimento que vem a corrupção. Na verdade, é antes disso. Até. Ah, já é antes? Na verdade, a corrupção do Saruman já vem antes disso. Ela acontece quando ele... Veja, a missão dos Istari, a missão dos magos que foram à Terra-média, era derrotar Sauron. Sauron já tinha feito os Anéis do Poder, né? Isso é o final, tipo, termina a Segunda Era e chegam os Istari na Terra-média, né? Então, o objetivo deles era justamente derrotar Sauron. Então, o que é que Saruman fez? Saruman resolveu
estudar o poder de Sauron. Então foi aí que começou o negócio. Então ele começou a estudar muito os Anéis do Poder, os Anéis do Poder, os Anéis do Poder. E ele ficou tão, como é que eu posso dizer? Obcecado? Estupefato com aquilo, tipo, não tem como lutar contra isso aqui. E aí ele caiu no desespero. E aí ele caiu no desespero de, não, então eu tenho que conseguir esse anel. O único jeito deu... não passou nunca pela cabeça do Saruman, né? Assim, difícil dizer, mas não me parece que passou pela cabeça do Saruman destruir o anel. Então ele queria ter aquele jogo que ele estava fazendo com o Sauron ali, era um jogo em que ele queria ter o anel para ele, né, se tornar, então, senhor da Terra-média e ordenar as coisas. E ali ele já se corrompeu. Já se mostra isso no próprio White Council, né? Tipo, o Saruman foi relutante em entender, né, em assumir que o necromante era o Sauron, e ele foi relutante em combater ele até o fim. É, ele disse, ah, pode deixar. Ele sem o anel dele, ele nunca vai conseguir tomar a forma. E aí, secretamente, ele ficava procurando o anel. Então, vem antes das Palantir, mas a Palantir, ela tem, obviamente, né, um simbolismo forte, né, essa coisa de você ter essa comunicação secreta e espionar o resto dos acontecimentos do mundo, né? Para quem não tem muita familiaridade com as obras de Tolkien, tudo isso que o Rasta falou, que o Fuchs estão falando, foi criado só por uma pessoa, só pelo Tolkien. Não foi um grupo de pessoas, não foi uma. Não foi que nem a mitologia grega, que foi um monte de pedacinhos que foi juntado. Não. É uma pessoa criou tudo isso, e isso que o Rasta falou aqui é um pedacinho, só porque é um universo. Eu acho que para um grupo de pessoas fazer isso é tipo, tem que ser um milagre, realmente, né? Tipo, como por exemplo a Bíblia, né? Para um grupo de pessoas pegar e escrever, e outro grupo de pessoas, através da discussão, né, fazer o cross-referencing, assim, até chegar um cânon. Realmente é um negócio que. É só ver, tipo, você tenta fazer um churrasco, né? Se é uma pessoa fazendo churrasco, tá tranquilo. Bota dois, acabou, cagou. Não, mas, o churrasco. Cara, é uma produção absurda que ele teve, né? Uma produção de coisas e de. Ele cria a língua, ele cria tudo, ele cria a geografia, ele cria a história genética da coisa. É impressionante como é que ele consegue fazer isso. E daí, nesse ambiente que ele tava fazendo isso? Ele tinha o tal do clube que ele tinha lá, que uma das pessoas faziam parte do clube era o C.S. Lewis, que era Inklings, que se fala? O clube? Sim. Esse clube foi fundamental para ele poder construir toda essa ideia toda, porque ele testava antes com eles, sim, né? Como é que era essa dinâmica? O que acontecia nesse clube? Assim, cara, basicamente era um grupo de amigos indo beber. Era isso, eles se encontravam num pub, né? E aí começavam... Todos eles, obviamente, né, sabiam línguas antigas e tal. Então, às vezes, o cara declamava um trecho da Ilíada ou declamava um trecho de Virgílio. Né? Tolkien gostava muito da língua latina. Ele, inclusive, a primeira vez que ele viu um serviço, né, uma missa celebrada em inglês, ele se sentiu muito incomodado. Ele disse, eita, tem uma coisa errada acontecendo aqui. Ele era daqueles puristas. Assim. E ele testava, né? Às vezes ele declamava Beowulf em saxão e tal. E eles estavam sempre lá, né? E tinha o Lewis e tinha o Charles William também, né? Que foi uma adição mais tardia e que o Tolkien se opunha, né? Ele achava que o Charles William era uma espécie de bruxo, né? E depois a gente pode falar sobre a questão da magia em Tolkien. Mas, sim, eles usavam uns aos outros, né? Como audiência e testavam suas ideias. E o Lewis foi um grande incentivador do Tolkien. Foi um grande incentivador mesmo, assim, não, você tem que publicar isso aqui e tal. Quando o Tolkien publicou, né, o Hobbit e depois o Senhor dos Anéis, ele não foi muito celebrado pelos católicos, né? Só olhava meio tipo, ah, isso aqui é uma bobeira infantil, né, fantasia e tal. Então, ter esse grupo, né, ter a amizade do Lewis foi algo importante para ele continuar no caminho dele. Não, não desiste disso aqui e tal. Você imagina um cara reacionário. Tipo, o Tolkien era muito reacionário, né? Tipo, reacionário até em relação aos conservadores da Inglaterra da época, que ele achava que eram tudo um bando modernista. Tá entendendo?
Então, ele ter esse apoio do Luiz foi fundamental para ele. Depois, a amizade deles nunca foi só um mar de rosas, né? O Tolkien ficou cada vez mais preocupado com a influência do Charles William no C.S. Lewis. E quando o C.S. Lewis escreveu The Screwtape Letters, né, que é as cartas de um diabo a seu aprendiz, o Tolkien ficou horrorizado. Realmente, ele ficou horrorizado. E o C.S. Lewis dedicou a ele, inclusive. Né, e ele ficou, não, você não pode fazer isso. Porque para o Tolkien, a questão do... Para quem não conhece os Screwtape Letters, são o diabo está escrevendo para um aprendiz dele como perverter, como corromper os seres humanos, como corromper o homem comum. Ou seja, ele está... O Lewis fez o que, de certa forma, o que o Saruman fez. Ele estudou as artes do inimigo. Isso é uma coisa que o Lord Elrond, né, quando eles estão tendo o concílio lá de Rivendell, quando o Gandalf conta que o Saruman se perverteu, o Elrond comenta, né? Ele diz, "It is perilous to dwell too deep in the arts of the enemy." Né? Tipo, é perigoso você mergulhar muito profundamente nas artes do inimigo. Você termina entendendo algumas coisas que não era para você. Eu acho muito interessante porque toda a história do Senhor dos Anéis, ela enfim, é tudo analogia para outras coisas, né? Mas a principal, eu acho que talvez não fosse a intenção original do Tolkien, mas eu estudei Tolkien antes de virar liberal. Depois que eu virei liberal, eu olhei para trás, eu olhei a obra do Tolkien, eu olhei assim, o Anel de Sauron, ele é o Estado. Ele é a crença justamente de que tu pode usar o mal, a coerção, a violência, para construir a sociedade que tu quer. Para mim ficou muito claro, assim, e é muito claro. E justamente, por que que não... acaba, e talvez seja impossível de acabar, porque a natureza humana impede o ser humano, a natureza humana falha, impede o ser humano de destruir o anel, quando ele chega lá no Mount Dune. Então eu queria que tu comentasse, qual é a tua visão sobre o anel do Sauron? E como analogia? Cara, essa visão liberal é uma visão que dá para ter. Os significados, eles são inesgotáveis. Eles são inesgotáveis, realmente. Eu sempre olhei o anel por essa perspectiva, o poder, né? O poder, e aí o poder absoluto corrompe absolutamente, aquela ideia lá do Lord Acton. Mas mais do que isso, né, o desejo de ordem e o desespero. O desespero perante a sua própria impotência em relação à estrutura da realidade. Né? Você tem um determinado poder, muito limitado, muito pequeno, em relação às coisas ao seu redor, né, e faz parte da estrutura da realidade que você não tenha poder sobre muita coisa. Né? Tipo, a realidade impõe, ela se impõe a você dessa maneira que é inescapável. Então você ou aceita, né, e você ama a realidade, que é o primeiro mandamento, né, amar a Deus acima de todas as coisas, né? Então, ou você ama a realidade, você abraça a estrutura do real como algo bom, né, como a criação divina, ou você se desespera e começa a tentar editá-la a todo custo, né? Que é o que, para mim, o anel, no final das contas, eu termino olhando mais para a gnose, porque eu acho que a gnose é um termo mais geral, tipo, é uma coisa mais geral ainda, né? E que engloba tantas ramificações como a tirania estatal, mas também a ambição, a ganância humana, né? No final das contas, mesmo que você não tivesse o poder absoluto estatal, o homem ainda está corrompido. Existe algo na natureza dele que é o pecado original que está nas obras de Tolkien. Isso aí é inescapável. Esse é um conceito que, tipo, se você não tem, você vai ter que meio que aceitar para propósitos poéticos, né? Mas a ideia do pecado original, ela é fundamental dentro da obra do Tolkien. Dentro do entendimento da sociedade, da sociedade humana também, né? Porque, tipo, o amor ao próximo, ele é um amor entre criaturas caídas, né? Tentando se reconciliar de alguma forma. Se você toma, né, você toma posse, né, desse amor, confunde ele, né, com o poder da ordem e tudo mais, tipo, aí você gera todos os tipos de maldade, todos os tipos de tirania, né? Tipo, o próprio Gandalf, ele diz isso, né? Ele diz, olha, eu usaria esse anel pelo desejo do bem.
né, desejando fazer o bem, mas através de mim ele teria um poder, né, que é muito terrível sequer de imaginar. Né? Então o Tolkien buscava até, procurava até não imaginar muito como seria isso. Se você for pegar tipo detalhes do mal, você não vai encontrar muito no Tolkien. Você vai encontrar detalhes sobre o quê? Sobre uma floresta, sobre uma árvore, né? Sobre um campo, sobre um riacho, né? Você vai encontrar isso aí bem detalhado, né? Sobre a linha familiar dos hobbits e tudo mais. Agora, grandes detalhes sobre o mal, por exemplo, como é que nascem os orcs, né? Como é que nascem os Uruk-hai, a mistura de homens com orcs, qual é o poder que gera o anel? Tudo isso fica tipo meio que suspenso numa névoa que engloba a trilogia inteira. E que para mim é muito mais interessante porque você sente realmente, o seu ponto de vista é o ponto de vista do Fellowship, entendeu? A Sociedade do Anel, você tá lá, você é a Sociedade do Anel, a igreja é a Sociedade do Anel, caminhando por esse mundo tipo que vem males de todos os lados e que você não sabe nem como eles foram concebidos em primeiro lugar, né? Genial. Naquela pergunta que o Fux fez, vocês dois são católicos e eu sou agnóstico. Eu, na minha percepção de católico e defensor das ideias da liberdade também, eu vejo o anel e o poder do anel e essa força toda como a intenção que tem todo homem que está perdido, de construir o paraíso na Terra. Eu acho que esse é o grande ponto do anel, assim, na minha simplificação dentro da minha cabeça. A construção Sim. tem a ver com a trazer a transcendência para a imanência, né? Trazer tudo para o terreno aqui. Exatamente, é a inversão e trazer o tempo, trazer o tempo eterno para o tempo vigente. Essas coisas que para o cristão é bastante óbvio que é bullshit. Isso não vai ocorrer de forma alguma. Mesmo que tu tenha melhores intenções, melhor equipe, melhor orçamento, melhor tudo, tu não vai conseguir fazer orçamento na Terra. Não há possibilidade nenhuma de se fazer o paraíso na Terra. Essa é a minha percepção, assim, foi a forma como eu simplifiquei o poder para eu poder entender a obra. Que é o nosso querido Dostoiévski fez esse exato comentário, né, nos Irmãos Karamazov, quando ele fala sobre o Alyosha, e ele diz que se o Alyosha fosse ateu, ele seria tipo um socialista raivosíssimo, porque e o Dostoiévski diz, né, que ele diz que a questão do ateísmo, a questão do socialismo, ela é muito menos a questão da propriedade e a questão do trabalho, né? Mas ela é muito mais a questão do ateísmo como tomou forma na modernidade, né? Porque tem formas distintas de ateísmo, né? Se você for pegar tipo Mesentius, né, lá na Eneida, é um ateísmo diferente do de Karl Marx, né? Mas o que ele fala é tipo a forma moderna com que tomou a Torre de Babel, né, de subir ao céu, não como um desafio aos céus, mas na tentativa de fazer o celestial, o terreno. O conceito do Erich Voegelin sobre nós também é isso, né? Tipo, você manifestar o transcendental no terreno. Exato, que é a parte política da coisa toda aí, que a gente trata bastante aqui no nosso podcast, que é o que envolve, ao meu ver, ele conecta Tolkien à parte política da coisa, de tu admitir, eu acho que é a parte bacana do catolicismo e do cristianismo também, de tu admitir que não tem um paraíso na Terra e te tocar a tua vida. Você saber que você conhecer essa verdade, assim, de que não tem como. Exato. É libertador, realmente. Mas eu tenho umas dúvidas na obra de Tolkien, assim, de interpretação. Eu não queria entrar nesse assunto, mas já que tu tocou, vamos tentar mergulhar nele, mas ele é um assunto complexo de entrar, que é o pecado original, né? Tu falaste que tem o pecado original, mas todos os seres ali possuem o pecado original? Ou tem seres ali sem pecado original? Qual é a tua interpretação? E outra coisa, no cristianismo, como a tua resposta que tu deste pro Fuchs, o cristianismo, eu acho que talvez é a primeira grande interpretação do mundo que bota todos os seres humanos como iguais, né? Essa é a grande sacada social do cristianismo, é essa, né? Claro, o cristianismo é bem mais do que uma sacada social, mas a sacada social do cristianismo é isso, assim, bota todo mundo igual. Os índios que estavam aqui antes de chegarem os europeus eram seres humanos. Bota aquilo como uma régua. Todo mundo é ser humano. Na obra de Tolkien, não é todo mundo assim, dentro do mesmo patamar. Não chega a ser todo mundo, porque tipo, ele não quer fazer uma alegoria também, né? Sim. Então, mas existe uma queda dos homens. Existe uma queda em Númenor. Os orcs seriam um exemplo?
Os orcs são alguém que não tem como Os orcs, na verdade... Na verdade, os orcs, eles são atormentados, né? Os coitados foram atormentados por Morgoth e viraram uma... Mas aqui, a questão do pecado original, ela tá em Tolkien mais em relação aos homens, né? A queda de Númenor, ela tem esse símbolo do pecado original. E a queda, o homem, ele cai, de certa forma, né? O homem já ali no início da Terra, já na Primeira Era, já... Né, você vai ter tipo homens nobres como Barahir e tal, mas você vai ter homens, né, dados à maldade e tal, porque eles conheceram, Melkor tocou, né, Melkor tocou nesse mundo, de certa forma. Agora você tem elfos, né, que, por exemplo, atenderam os Haelves, né, os Vanya, eles atenderam o chamado dos Valar até Valinor, né, e de lá eles nunca saíram. Já os Noldor, né, eles foram tocados por Morgoth. Morgoth colocou ali a sementinha, né, da discórdia neles, e isso aí degringolou de um jeito. Mas não afetou a natureza, por exemplo, de Galadriel, né, não afetou. Então, tipo, não dá para você ter tipo a ideia do pecado original exatamente como ela é pra gente, né, transposta ao mundo de Tolkien, mas você tem tipo símbolos, né, que dão hints, que apontam a ele. Para quem não conhece, o Morgoth é tipo o chefe do Sauron, é o cara que fez. Esse é o anjo caído original, né? Esse é o verdadeiro anjo caído, né? Ele é o que se rebela, né? Sauron, Saruman, tipo, eles não são tanto rebeldes, né? Tipo, eles são mais tiranos, né? Loucos por ordem. O Morgoth não. O Morgoth ele é ruim mesmo. Aí ele foi dado mais poder do que qualquer outro, e aí ele foi dado mais conhecimento do que qualquer outro. E exatamente por isso, por ser segundo lugar, ele não aguenta ser o segundo lugar, ele quer, tipo, não, será que eu consigo ser Ilúvatar? E aí a revolta. Então, como ele não consegue ser Ilúvatar, ele se rebela e resolve perverter. Tipo, a única coisa que ele pode fazer é destruir. Ele não pode criar nada, realmente. Tanto que a criação, né, da raça dos orcs, ela não é uma criação, ela é a destruição da raça dos elfos. Isso. Os elfos para mim sempre foram uma, na obra do Tolkien, sempre foi uma, talvez mais interessante, porque eles ganharam a vida eterna, eles faziam, realmente, eles são quase perfeitos, assim, né? No entanto, eles também, os Noldor, quando Morgoth, lá no Silmarillion, pois acho que foi um tipo de para dar ordem de livros aí pro pessoal ler, para quem não conhece, recomendo todos. Mas os elfos originais, quando eles são atacados por Morgoth, eles vão atrás, eles tentam buscar a revanche. E daí eles cometem a primeira vez o assassinato de outros elfos, né? Eles atacam aquele. Então, os elfos de Alqualondë. Exato. Então eles cometem, eles não seriam eles os primeiros a cometer, digamos, esse pecado original dentro da obra? Porque os seres humanos estão lá na Terra-média e Morgoth depois vai lá e encosta neles, mas não é isso a origem, né? Para aqueles elfos, sim. Para Fëanor, né? Para Fëanor, realmente. Foi. Fëanor foi quem desafiou os Valar e desafiou a vontade de Ilúvatar. E aí tem o problema é que tem muito um imaginário pagão, assim, grego, né? Nessa questão do Fëanor, porque... Explica o Fëanor para quem não conhece. Esse é o Fëanor, interessante, meu ver. O Fëanor é o elfo talvez mais poderoso que já existiu na Terra-média, né? O elfo mais poderoso. Ele era tão poderoso que ele drenou a mãe dele quando ele nasceu. A energia que a mãe dele tinha, né, passou toda para ele. Ela ficou exaurida, ela não aguentou e ela pediu, né, para descansar para sempre. Então, tipo... ele tinha um fogo maior do que qualquer outro. E ele era membro dos Noldor, então ele era querido por quem? Por Aule, o construtor. Então ele era um grande artesão, um grande construtor, um grande criador de objetos mágicos e objetos maravilhosos, né? Então ele criou as Silmarils, que foram joias que nela estavam a luz de Laurelin e Telperion, né, que são as árvores de Valinor, e essas joias foram roubadas por Morgoth. Ao mesmo tempo que ele matou o pai, ele mata o pai de Fëanor e ele rouba as Silmarils. Mas antes disso, ele espalha um boato entre os Noldor de que os Valar, na verdade, invejam eles e tal. Esse é sempre o papo da
os deuses te invejam e tal. E aí, quando as Silmarils são roubadas, o Fëanor faz um juramento, né? Diz, eu vou perseguir esse filho da puta até a minha morte. Ou eu recupero esse negócio e qualquer um que esconder a Silmaril de mim, tipo, tem que ser combatido e terá que ser morto. Mas os deuses têm uma, tipo, Mandos, né, que é o deus das profecias, né, quem dá o julgamento, né, o Doom of Mandos, né? Ele diz, olha, isso não vai acontecer, você não vai ter a Silmarils. Então é meio assim, né, como aquele sabe, né, que ele tá indo para o fim, os heróis gregos, né, tanto Enéas quanto Aquiles, tipo, eles consultam os oráculos e os oráculos dizem, né, qual que será o destino inexorável deles, né? Então existe isso aí dentro dos elfos. Os elfos fogem realmente um pouco a trazem bem mais elementos das culturas pagãs do que uma metáfora realmente própria do cristianismo, que é a eternidade dos elfos não é a eternidade do cristianismo, né? Ela é uma eternidade no tempo. E assim, e a maneira que o Tolkien meio que resolve isso aí é colocando realmente um outro reino, né? Porque até dentro do tempo normal da Terra-média, eles não conseguem ter essa eternidade. Eles precisam do anel, dos anéis élficos, né, para atrasar o decaimento das terras ao redor deles. Então os elfos ficam cansados, né, eles ficam tristes com o mundo. Então o lugar deles é ficar lá com os Valar, nas terras imortais. Nas obras de C.S. Lewis, que também tem várias mensagens de um imaginário por trás cristão, ele bota o leão ali como sendo o Cristo, né? Fica muito claro ali, né? Fica muito claro. O Tolkien coloca alguém como Cristo nas obras dele? Ao teu ver? Não. Não, não, não. Não. Quando você começou a descrever esse Fëanor aí, que eu não li, eu imaginei que era Cristo. Assim, quando começou a falar, mas daí depois... Não, não. Não, até porque quando ele sai, ele desafia os deuses, ele diz, tá, eu vou atrás do Morgoth. Sim, né? Sim, ele amaldiçoa o Morgoth. O Morgoth recebe esse nome, né? Porque é o nome com que... O nome dele verdadeiro é Melkor, né? Mas ele é amaldiçoado por Fëanor, né? Que o chama de Morgoth. E aí, cara, Fëanor começa, só faz merda depois disso. Ah, tá. Ele chega no mar, ele tem que atravessar o mar para ir para a Terra-média, né? Então ele chega em Alqualondë, né, onde vivem os Teleri, que são outros elfos, né, os descendentes de Elwë e Owe, e ele pede os navios dele, e eles dizem, não, a gente não quer desobedecer os Valar não quer que vocês vão, a gente não vai dar o navio, não. E aí, velho, começa o cacete, aí eles matam. Obviamente teve um pedaço dos Noldor que não se mancharam com isso aí, né, que era o povo de Finarfin, da Galadriel, Fingolfin, né? Esse pessoal fez o caminho para a Terra-média mais longo, né? Eles perderam muita gente, né, mas eles tomaram o caminho mais longo para não ter que passar por Alqualondë. Então eles não se mancharam com o Kimslaying, né, tipo o fratricídio de Alqualondë. E aí você tem também você já mistura, né, tanto o desafio da profecia dos deuses com a questão de Caim e Abel, esse fratricídio, né, tipo, são raças irmãs se matando porque uma está em desobediência a Deus, aos Sim. deuses, no caso. Tu desse uma dica de livro, que é o mito santificador em Tolkien, né? Sim, essa sim, é a tua sim. dica de livro. Ele tem em português esse livro, para quem quiser ler. Aqui. Eu não li o livro, eu li um artigo que falava sobre este livro. Vou colocar nas nossas show notes, inclusive. O link para o livro para comprar estará nas nossas show notes. Mas nesse artigo que eu li sobre esse livro, que era uma resenha sobre o livro, ele falava que dentro da parte da santificação e desse mito que Tolkien constrói, tem muito a busca da beleza. A busca da... Eu não sei se é isso que está no livro, tá? Me corrija, talvez o artigo que eu li estava errado. Tem o caminho da busca da beleza como um caminho para a santificação. Tu tem essa percepção? Me chamou muita atenção isso, porque a busca pela beleza é algo muito... muito, muito, muito presente dentro da cultura cristã e principalmente do que é o que se vê um conservadorismo hoje em dia. É um tema muito recorrente. Tu acha que dentro do mito santificador de Tolkien tem a busca pela beleza? Tem. Eu não lembro de ter visto uma passagem específica sobre isso no livro.
né? Mas a ideia, né, de que a beleza tem um papel reconciliador está na obra de Tolkien, né? Se pegar, por exemplo, Gimli contemplando a Lady of Galadriel, né? E como ele, com a beleza dela, ele entende a beleza da criação, ele entende, né, naquele momento ali, a beleza dela é quase como se fosse a graça, né, divina. E ele enxerga naquela... Ele pede, né, o fio de cabelo dela para ele fazer... Pra ele fazer belos objetos e tal. Então, tem muita referência. Cara, cada coisa que tu fala tem muita referência da Bíblia aí, né? Pediu um fio de cabelo, isso tem muito a ver também com a passagem do Evangelho. Total, total. É, não tem como escapar. Você, obviamente, não precisa ter a dimensão bíblica para ler, para apreciar a história. Mas você tendo. Vide Paulo ela... Fux. Hã? Vide Paulo Fux. É, exato, que gosta do negócio. E a questão do agnosticismo, eu acho que ela é até de certa forma contemplada em Tolkien, porque como é que eu vejo a posição agnóstica, né? Eu vejo como se você entende a ideia de causalidade como algo apenas dentro do mundo físico, né? Se escapa a questão do ato puro realmente aristotélico, não tem para quê. Se você pensar na cadeia de causa e efeito só como um efeito dominó, né, você não tem por que preferir um primeiro motor ou não um primeiro motor, simplesmente uma regressão infinita. Não tem por que uma seria preferível à outra, né? Então aí a única posição razoável seria o agnosticismo. E aí dentro do agnosticismo, o conceito de Deus, se caso você quisesse enxergar ele seria um Deus contido dentro da ordem criada, né? E tem um personagem que é parecido com isso no Tolkien, que é o Tom Bombadil. Uhum. O Tom Bombadil, ele é um swing ali que o Tolkien faz, tipo, grosseiro, na ideia do panteísmo, né? Que é, se você de um entendimento agnóstico resolvesse imaginar que tem um Deus, ele teria alguns atributos ali para ser encaixado como um candidato, como um forte candidato. Pô, Rasta, que aula. A quantidade de referência que tu faz por frase é sensacional, mostra pelo menos a minha ignorância. É muito bom falar com gente que tem tanta referência que dá para dar gosto de estudar depois mais. Mas vamos lá, para as considerações finais, então, da entrevista e também a dica de livro, fora, obviamente, a mitologia, o mito santificador em Tolkien, eu gostaria que tu desse uma ordem, Ed, para quem não conhece a obra, para onde é que tu recomenda que eles leiam, e também fale um pouco sobre o teu canal no Instagram, que bomba, tem muita coisa boa lá. Olha, a ordem de leitura para Tolkien, eu sugiro a ordem de publicação, tá entendendo? Que ela faz sentido, embora ela não seja a ordem cronológica. Teve uma pessoa que me perguntou, mas por que não manda ler pelo Silmarillion no início? Velho, tu vai chegar no Silmarillion no início ali, né, e vai ter um monte de nome e tu, tipo, já me perdi nisso aqui, né? A nossa própria experiência das coisas não é assim, a gente não começa com ela logo com o início, a gente pega as coisas já em decorrência de tudo que aconteceu e depois é que a gente vai montando, né? Então, eu acho que O Hobbit é o melhor para você começar. E eu sugiro, certo? Que quem estiver vendo aqui, vai no meu canal, @PergunteAoRasta. Lá tem um link da Hotmart de um desafio que eu fiz do Hobbit em 7 dias. Então, eu acompanhei a leitura do Hobbit por 7 dias e eu peguei e conversei bastante sobre o que eu acho importante no livro, sobre simbolismos que eu acho importantes no livro, sobre como tem coisas lá que dizem respeito à nossa própria percepção do real e tudo mais. E é um produto, assim, baratíssimo, assim. É um negócio que, tipo, se você usar e ler o Hobbit junto, vai ajudar a jornada do Hobbit. Então, eu diria Hobbit, depois Senhor dos Anéis, a ordem de publicação. E aí, por fim, você começa o Silmarillion. E você fizer isso, o Silmarillion vai ter muito mais graça para você. Porque você vai ter... quando você vê... né, tá lendo o Senhor dos Anéis, você vê lá o Frodo chamando Elbereth, né, quando ele é apunhalado pelo Nazgûl,
você entende que ele tá chamando alguma coisa, né? E você, tipo, fica aquele negócio, né? Elbereth, né? O que é isso, né? Quando o Galadriel dá pra ele aquele file, né? Com o Light of Erendil, né? É, você fica, tipo, legal. É a nossa estrela favorita. Você fica ali, tipo, beleza. A estrela favorita deles. Depois, né? Que você lê. Porque a história já é tão interessante e já tão completa em si mesma, né? Que depois, quando você vai ver no Silmarillion, você vai dizer, eita, olha aquilo lá. Eita, olha aquilo lá. É melhor do que você pegar e fazer, tentar ir pela ordem, né? É como, claro, né? Guardado as devidas proporções, você começar a assistir Star Wars pela Ameaça Fantasma, tá entendendo? Perfeito. Exatamente. 100%. E eu não sou um grande fã do Star Wars, não, mas eu acho meio bobo, mas... Se eu fosse recomendar alguém para assistir, eu digo, assiste 4, 5, 6, depois tu assiste o 1, 2 e 3. Não precisa, né? E o teu canal, Rasta? Ah, o meu canal é o Pergunte ao Rasta, @PergunteAoRasta no Instagram. Você vai lá e você vai ver quando as pessoas enviam suas perguntas de maneira privada ao Rasta e o Rasta procura responder de acordo com o melhor do seu entendimento. Perfeito. Muito bem. A gente não conseguiu falar sobre Acadêmicos de Milton Friedman, que é um projeto por onde eu te conheci, que é muito bom. A música Good Intentions é muito boa, muito bem produzida. Vou colocar no show notes. É muito legal, mas todas as outras são muito bacanas. Mas eu tenho um gosto especial pela Good Intentions, que é... Good Intentions ficou legal, né, cara? Ficou muito legal. Mas ela foi em homenagem ao professor Walter Williams, né? Que acabou de falecer. Nos deixou esse ano, infelizmente. Foi um grande combatente aí, lutou, travou o bom combate. Exatamente. Cara, eu tenho só mais uma última dúvida. Por que Rasta? Tem alguma... Porque tu é católico, tu é um cara religioso. Tem alguma coisa a ver com... Como é que é? Eu não sei como é que se fala. Haile Selassie. Haile Selassie. Haile Selassie. Tem alguma coisa a ver com ele ou não? Não, esse negócio de Rasta é que na minha época de guri, né... A gente escutava muito reggae, né? A gente tocava os reggae. Eu tinha um grupo lá em Recife, era Recife Reggae Orchestra, né? A gente botava um monte de negro, né, tocando, aí tinha metais, tinha não sei o que lá. E a gente buscava resgatar, fazer esse reggae dos anos 70 e tal, do Wailers, né? Max Romeo, esse negócio. E a gente, né, se chamava uns aos outros de Rasta. Ei, Rasta, não sei o que lá. Ei, Rasta. Mas ninguém era Rasta, né? Obviamente, tipo... A crença Rastafari é o negócio mais maluco que existe, né? Não sei se vocês conhecem, mas in a nutshell, é tipo, o pessoal acreditava que o imperador da Etiópia era o Deus vivo, né? Era Deus encarnado, aí, porra... Era vindo de Cristo, aí, né? O cara que era o presidente, o cara era o rei da Etiópia, era ele era o imperador. Ele era o imperador. Assim, a linhagem dele, né, ia até Menelik, né, que é a dinastia que tem origem com o rei Salomão e a rainha Sheba da Etiópia, né? Então isso aí é verdade. Agora daí você, né, fazer as contas da Nazaré e achar que o cara é, né? Beleza, ele é mais um rei das tribos de Judá. Agora, porra, que ele é o Deus vivo, aí fica complicado, né? Aí complica, me ajuda a te ajudar. Mas obviamente, né, tipo, a cultura rastafari também, ela é regada a quilos e quilos de maconha, né, cara? Então, não tem como ter muita coerência, nem pensar muito nisso. O pessoal, tipo, é quase que um negócio meio que ritualístico, assim, que eles ficam falando. Mas eu não sei se eles entendem realmente o que eles estão dizendo, não. Ah, muito bem. Rasta, sensacional, muito obrigado. E, olha, aprendi bastante. A show notes vai estar bem rica. Muito obrigado mesmo, até a próxima. Eu agradeço a vocês, né? E se eu cometer algum erro aí, vocês me desculpem, viu? Vão lá no nosso Instagram lá e falem com Rasta por ele ter menosprezado Star Wars. Vão lá no nosso Instagram lá. e não esqueçam de ir lá no meu... Quem for ler o Hobbit e tal, vá lá no meu canal. Tá o link lá para o desafio, a jornada do Hobbit. Tá, vou certo? Colocar também nas show notes. Vai estar no nosso show notes lá. Back again. Falou, galera. É o Rasta. Até mais. Abraço.
Prezados ouvintes do Tapa, aos interessados em gestão empresarial e economia, a minha empresa, Proteus Associados, está auxiliando na criação da primeira faculdade com DNA liberal do Brasil, chamada Hayek Global College. Venha ser meu colega na primeira turma do Hayek Global MBA. Mais informações em tapadomeuinvisivel.com.br/HGC. Use o código TAPA e ganhe 5% de desconto. As aulas são ministradas em inglês. Obrigado.